Bola da vez número 5 é com Marcos Pino, do Chile. Lembra de dar um joinha nesse vídeo e vamos lá. Espero que você tenha gostado. Para dar uma olhada no canal do Marcos, que é do grupo Tagua Tagua Juggling, clica aí na tela ou clica aqui também para ver os vídeos antigos do Bola da Vez até agora. Lembra que dando um joinha nesse vídeo e seguindo o Malabarezes no Facebook, Twitter, no Google Plus, nas redes sociais, se ajuda muito o projeto a continuar acontecendo. Se quiser apoiar ainda mais, dá para comprar alguma coisa na loja do canal para dar uma força aí. Para participar do Bola da Vez, é só me mandar um e-mail no malabarezes@gmail.com que a gente conversa e tenta articular de um jeito que flua para todo mundo. Demorou? Eu sou o Lucas Abidush e a gente se vê daqui a pouco.